Se tivermos segundo ciclo da borracha, se tivermos acordo de Washington, automaticamente nós vamos ter também a relevância de se criar um território, dessa região se tornar um território. Veja qual foi a saga que se deu para se criar um território aqui nessa região, o território federal do Guaporé. Na aula que nós estudamos sobre Aloysio Ferreira, nós vimos que Aloysio Ferreira fez de tudo para que Getúlio Vargas viesse a Porto Velho em 1940. E Getúlio Vargas vai vir a Porto Velho em 1940. A visita de Getúlio Vargas aqui em Porto Velho em 1940 vai ser decisiva, porque quando Getúlio Vargas cria o território federal do Guaporé, ele já sabia qual seria a capital desse território federal. Porto Velho. Porto Velho vai ser a capital desse território federal. Em 1943, Porto Velho é o território federal do Guaporé criado. Sabe um detalhe que nós vamos ver? Vão ser tirado terras do Amazonas e terras do Mato Grosso para criar esse novo território. Do Amazonas vieram duas cidades, vieram Porto Velho e vieram Lábrea e Canutama. Pedaço de Canutama veio para o território. Não a sede do município, mas um pedaço de Canutama, do município de Canutama, inclusive aqui a gente atravessando a ponte do Rio Madeira, Rondon Roosevelt, nós já damos ao município de Canutama, vai ser o primeiro município que nós fazemos divisa, vai ser como município de Canutama, e foi trazido essas terras para ser o território federal do Guaporé. Do Mato Grosso foram tirados dois municípios. O município de Guajará-Mirim, que tinham terras ligadas à Vila Bela da Santíssima Trindade, que era a antiga capital do Mato Grosso, então vão passar para ser do território. E um outro município do estado do Mato Grosso, chamado Santo Antônio do Rio Madeira, que vem com o nome de Alto Madeira. Santo Antônio do Alto Madeira, né? Então, são esses municípios que vão formar o estado de Rondônia. Depois nós vamos ter uma transformação e vamos ter só dois municípios, que tudo isso nós vamos ver na aula de hoje, na tela para vocês. Vamos lá. A formação a criação do território federal do Guaporé. Como é que se dá? Getúlio Vargas, sua relação com o território do Guaporé, o acordo de Washington, a criação do território, Juscelino Kubitschek, a relação com o território de Rondônia. Então, as habilidades para a aula de hoje, nós começamos aí com essa figura aí, ó. Getúlio e sua relação com o território do Guaporé. O embarque de Getúlio Vargas em Porto Velho em 1940 e essa marcha para o oeste. Getúlio Vargas, vem aqui comigo, aluno. Getúlio Vargas chega a Porto Velho, depois nós vamos ter aí o desembarque dele, nós temos a chegada dele pelo hidroavião, aí já não é mais o hidroavião que está a portos. Mas Getúlio Vargas, ele chega a Porto Velho. Essa chegada de Getúlio Vargas aqui, quando ele chega aqui em Porto Velho, em 1940, o que que traz Getúlio Vargas para cá? O que que vai trazer Getúlio Vargas para cá? Ele começou um processo que era pensado desde o período imperial de ocupação da Amazônia. Mas ele começa a concretizar a chamada Marcha para o Oeste. O que que era Marcha para o Oeste? Getúlio Vargas via na região que estava um pouco tanto quanto abandonada, uma maneira de colonizar essa região. É um dos motivos que ele traz os seringueiros também para cá, para colonizar. Então ele queria fazer daqui um celeiro agrícola, já pensava nisso, em fazer um celeiro agrícola. E essa chamada Marcha para o Oeste de Getúlio Vargas, coloque na tela aí para nós entendermos aí melhor. Essa chamada Marcha para o Oeste é idealizada em 1938 pelo governo brasileiro e ampliada nos anos posteriores. Tinha como fator a imagem de uma nação, um sentimento dos brasileiros. Essa ideia, como frisou Assis Lenhares, era difundir tal imagem com base no ideal de uma nova ordem, em que as políticas passassem a ser entendidas como ato
amoroso a envolver reciprocamente governantes e governados. Linda, né, essa frase aí? Seria esse o objetivo de Getúlio Vargas? Envolver reciprocamente governantes e governados? Era o ideário do Estado Novo. Getúlio Vargas queria ser visto como um grande herói. O ideário do Estado Novo de Getúlio Vargas, calçado na força da ação do governo, moderado pelos intelectuais, arregimentados para divulgar a fundamentação do discurso de seus governantes, propunha mostrar aos brasileiros um retrato da nação em movimento, visando a transformação das fronteiras políticas do Sul, Oeste e Norte em fronteiras econômicas. Essas fronteiras do Sul, do Oeste e do Norte em fronteiras econômicas. Como fazer essas fronteiras econômicas? Como fazer esse Estado Novo? Como fazer essa modernização desse Estado Novo? Como trazer essas novas fronteiras? Então, Getúlio Vargas está discutindo isso na Marcha para o Oeste. Como fazer isso? Como divulgar? Como difundir, fundamentar esse discurso dele? As fronteiras, elas precisavam ser ampliadas. O Sudeste não podia ser só o Sudeste, o Sul do Brasil, de ter importância para a nação. Ele precisava trazer isso para o Centro-Oeste, precisava trazer isso para o Norte. Era essa a Marcha para o Oeste. Marcha para o Oeste é essa que vai ser depois concretizada, nós vamos ver Juscelino Kubitschek fazendo isso, quando ele constrói Brasília. Lá na frente, Juscelino Kubitschek faz isso. Que também tem essa visão. Juscelino Kubitschek vai ter uma visão muito parecida com essa de Getúlio Vargas neste momento. Na tela. Neste período, Rondônia não existia. Nós estamos falando de 1940, Rondônia ainda não existia. A economia da região estava resumida na coleta de quê? Do látex, da borracha. Aqui em Porto Velho, resumia-se ao funcionamento da estrada de ferro, Madeira Mamoré e algumas colônias agrícolas que o Aloysio Ferreira tinha criado aqui nessa região. Então, estava muito resumido a economia dessa região. A movimentação de navios pelo Madeira, Mamoré e Guaporé. Algumas movimentações de alguns navios que singravam. Olha aí o naviozinho aí, ó. Singrando as águas do Madeira, Mamoré e Guaporé. E assim era a economia daqui, ó. Uma economia estática, uma economia sem movimento. Uma economia de colônias agrícolas para subsistência da local. A estrada de ferro sendo a grande propulsora da folha de pagamento que sustentava o povo que aqui estava. E o látex? O látex estava retornando no segundo ciclo da borracha. Mas ainda estava muito aquém do que deveria ser. Porto Velho ainda era um município do Amazonas. Isso eu quero deixar frisado para vocês sempre. Porto Velho pertencia ao estado do Amazonas. E do Mato Grosso, nós tínhamos Santo Antônio e Guajará-Mirim, que pertenciam ao estado do Mato Grosso. Quem nasceu em Guajará-Mirim até 1943 tem escrito lá na certidão de nascimento. Natural de Guajará-Mirim, estado do Mato Grosso. Que progredia sem contar com o investimento da infraestrutura de sua área urbana. Os benefícios que Guajará vinha recebendo provinham da ferrovia que tinha ali sua estação terminal. Então imagine vocês, gente. Guajará-Mirim tem a estação terminal. Se não fosse recurso da ferrovia chegando ali em Guajará-Mirim, Guajará-Mirim estava totalmente abandonado do estado do Mato Grosso. Olha, naquele momento não tem estrada. Olha a dificuldade que seria chegar de Guajará-Mirim até Cuiabá. Cuiabá, basicamente, que era a capital do Mato Grosso, nem interessava
sobre Guajará-Mirim. Guajará-Mirim se via abandonado. É por isso que os munícipes de Guajará-Mirim também vão tentar se articular para que Guajará-Mirim se tornasse a capital do território federal do Guaporé. Porque lá nós temos um grupo político também forte de seringalistas. E Porto Velho? Porto Velho, que pertencia ao Amazonas, olha a distância de barco que é daqui até Manaus. São 3 dias e meio de barco. Hoje, barco a motor. Naquele momento, barco precário, barco ainda movido às caldeiras, à lenha. Depois que vão começar a chegar as embarcações a motor aqui, mas havia uma distância muito grande daqui para Manaus. Até hoje, você, para ir para Manaus, você gasta 3 dias de viagem. E aí, como chegar? Ele se viu abandonado, ele disse, então nós precisamos nos articularmos para que seja criado um território federal independente. É aí que se dá essa saga. Na tela para vocês. A sociedade de Guajará-Mirim, em 1937, demonstrando o descontentamento que sentia pela omissão do governo estadual do Mato Grosso aos seus problemas, endereçou ao presidente da República um abaixo-assinado pedindo a criação do território federal naquela fronteira. Então, Guajará-Mirim já estava acima de Porto Velho, já fazia um abaixo-assinado. E Guajará-Mirim era desprendido de Porto Velho, apesar de ter o cordão umbilical chamado Estrada de Ferro Madeira Mamoré, ele era desprendido, ele era um município de Mato Grosso e Porto Velho era um município do Amazonas. Ah, mas aí nós vamos ter Getúlio Vargas. Getúlio Vargas visitando Porto Velho. E aí, essa visita de Getúlio Vargas a Porto Velho? Como é que se dá essa questão dessa visita de Getúlio Vargas a Porto Velho? Por que Getúlio Vargas veio aqui? O que traz Getúlio Vargas a Porto Velho? Getúlio Vargas estava visitando Belém, estava visitando o Amazonas. E Aloysio Ferreira, que era administrador da Estrada de Ferro Madeira Mamoré, vai aproveitar essa oportunidade e vai convencer Getúlio Vargas a fazer uma visita a Porto Velho. O povo de Guajará-Mirim queria que Getúlio Vargas fosse a Guajará-Mirim. Ele não foi, mas ele veio a Porto Velho. Existe relato que ele parou em alguns outros municípios do estado do Amazonas. Mas ele chega aqui em Porto Velho e aqui ele é recepcionado por Aloysio Ferreira. Imagina, Aloysio Ferreira, um militar que já estava aqui, experiente, sabia mais ou menos como Getúlio Vargas queria ser recepcionado. E Aloysio Ferreira não fez feio, menino. Fez todo um aparato para receber esse Getúlio Vargas com parada militares, com visita, inauguração do Correio, inauguração do bairro Caiari, mostrando a estrutura que ele foi. Getúlio Vargas ficou, na realidade, encantado, sabia? Porque Getúlio Vargas não imaginava encontrar aqui no meio da floresta amazônica uma cidade como estava Porto Velho daquele momento. E olha que a estrutura não é essas coisas. Mas para a visão de Getúlio Vargas, que via a floresta amazônica como algo abandonado, Porto Velho já tinha a estrutura da Estrada de Ferro Madeira Mamoré. E Aloysio Ferreira convenceu esse homem, que veio passar 3 horas a passar 3 dias. Em 1940, Getúlio Vargas, então, visita Porto Velho. Visita Porto Velho e nós temos aqui, ó, 13 de setembro de 1940, parada militar, nós estamos em setembro, Semana da Pátria. É o mês da pátria, da independência do Brasil. Então, nada melhor do que fazer uma parada aqui. Ó. Olha aqui, ó. Aqui nós temos o mercado, que hoje é o mercado cultural, era antigamente o mercado central. Perceba, nós não temos o palácio. Aqui seria a Rua Divisória, a Presidente Dutra, que era a Rua Divisória, que dividia Porto Velho e dividia aqui a administração da Estrada de Ferro Madeira Mamoré. Depois, aqui onde esse carro está passando, vai ser construído o Porto Velho Hotel, que hoje é o Unicentro. Aqui vai ser construído o Palácio Getúlio Vargas, que ainda não tinha sido construído também. Mas é aqui que Getúlio Vargas passa. E Getúlio Vargas vai passando e vai sendo homenageado. Na tela para vocês.
O acordo de Washington, ele vai ser, que nós já estudamos na aula passada, ele vai ser importantíssimo para esse momento. Por quê? Porque o acordo de Washington, com essa implementação do acordo de Washington, um dos surtos migratórios veio aumentar a população da área, que viram o seu território federal do Guaporé, que viria a ser, então, esse território. Então, aí, ó, Getúlio Vargas olhando o Ouriço de Castanha, admirado com o Ouriço de Castanha, Álvares Ferreira, outros militares aí próximos dele. E nós temos aí essa... O Acordo de Washington tendo uma relação direta. Olha, Getúlio Vargas caminhando. Acredito que seja na região da 17ª Brigada, não tenho certeza. A intensa busca pela borracha trouxe contingente de trabalhador da região Nordeste para o Vale do Madeira, Mamoré e Guaporé. E o Acordo de Washington tem isso aí. É um processo de colonização. O Acordo de Washington quase força o governo brasileiro a fazer um processo de colonização. Quando Getúlio Vargas está aqui, ainda não tem essa assinatura do Acordo de Washington, que ele vai acontecer em 42. Mas a seringa, a borracha, ela já começa a ser extraída aqui. A castanha já estava sendo extraída aqui como produto dessa região, como produto extrativista. Então, como é que se dá essa relação do acordo? Aí é onde nós vamos ver essa criação do Estado. Emblemática por quê? Porque aqui é a representação da escola, da nossa primeira escola. Olha aqui, que lindo, né? A escola Barão dos Solimões, a nossa primeira escola aqui. Quando vocês vierem aqui para Porto Velho, nós vamos fazer essa visita. E aqui é a criação do território federal do Guaporé. Em 1943, através do decreto 5.812, de 13 de setembro, gente, daqui eu quero que vocês observem. Getúlio Vargas, vocês viram lá aquela parada militar que Getúlio Vargas estava em 13 de setembro de 1940? Pois é, aqui dia 13 de setembro de 1943, 3 anos depois, foi criado o Território Federal do Guaporé. O Território Federal do Guaporé ele vai ser desmembrado do território do Amazonas, lá do estado do Amazonas, e do estado do Mato Grosso, que eu falei ainda agora para vocês. Seus limites passavam pelo rio Purus, na parte norte. Pessoal, o grande problema é isso aqui, ó, que o rio Purus ele é um rio que ele é paralelo ao rio Madeira. Aqui seria o rio Madeira, e aqui seria o rio Purus, ele é paralelo. Aqui, ele é muito próximo, ele dá uma distância, vamos dizer, de 200 quilômetros, menos de 200 quilômetros. Só que para ter o acesso ao rio Purus, eu preciso ir até o rio Amazonas, entrar no rio Amazonas e descer para vir ao rio Purus. É muito distante. Por isso que teve esse problema nesse início da criação. A criação do território foram definidos seus 4 municípios. Quais? Olha aqui, ó. Muitos livros de história, vem aqui comigo. Muitos livros de história, eles ignoram esse momento. Esse momento da criação de 4 municípios. Porque no início, em 1943, são criados 4 municípios. Vão ficar 4 municípios. Que nós vamos ver que posteriormente vão ser diminuídos para 2. Só Porto Velho e Guajará-Mirim. Mas nesse primeiro momento nós temos 4 municípios. Nós temos o município de Lábrea. Lábrea pegou parte de terras de Canutama. Não que o município de Canutama tenha vindo, mas Lábrea pegou parte de terra do município de Canutama, lá do Amazonas. Vem, Lábrea então, que fica lá no rio Purus, lá paralelo ao rio Madeira. Fica distante daqui. Hoje até de estrada fica distante. Passa a ser do território federal do Guaporé. Outro município do estado do Amazonas era Porto Velho, que pertenceu ao estado do Amazonas, vai permanecer aqui sua área como estava e vai se tornar a capital do território federal. Outro município aqui próximo, Alto Madeira. Alto Madeira, ele era o antigo Santo Antônio do Rio Madeira, que era município do estado do Mato Grosso. Vem aqui com o nome Alto Madeira. O antigo município de Santo Antônio pertencia ao estado do Mato Grosso. E nós temos o nosso 4º município, que é Guajará-Mirim, que era parte do município de Guajará e da cidade
do Mato Grosso, chamado Vila Bela da Santíssima Trindade. Vila Bela da Santíssima Trindade, que já tinha sido capital do Mato Grosso em outrora, século XVIII. Então, esses são os quatro municípios que formam o território federal do Guaporé. E esse território aqui, ó, a construção do Palácio Getúlio Vargas, depois da construção do território federal do Guaporé, precisou se construir as estruturas que dessem apoio administrativo a esse território. E aqui foi a sede administrativa do governo do território. Essa sede administrativa ela vai perdurar por um bom tempo, até ser criado o centro político administrativo do Estado, chamado Complexo Rio Madeira, ou popularmente conhecido como CPA, aquele prédio azul e branco grandioso que tem todas as secretarias. Mas aqui foi por muito tempo esse palácio, lindo esse palácio, dentro dessa estrutura. O engenheiro José Otina aqui fez um trabalho excelente aqui, arquiteto, engenheiro, fizeram um trabalho excelente dentro dessa arquitetura aqui. Na tela para vocês. Aí, ó, na tela. Para a criação de novas províncias ou estado na Amazônia, a criação do território federal do Guaporé apresentou dificuldades já anteriormente sentidas no tocante da demarcação dos seus limites. Lembra? Como é que está Canutama? Como é que está Lábrea? Aqui para o território sendo municípios tão distantes. Antes da criação do território do Guaporé, a comunicação entre Santo Antônio, do Rio Madeira, pertencente ao estado do Mato Grosso, era feita de forma mais eficiente com Manaus, no estado do Amazonas, do que com a capital, que era Cuiabá, lá no Mato Grosso. Então, Santo Antônio, que ficava aqui, que mesmo antes de existir Porto Velho, mas depois de existir Porto Velho, Santo Antônio e Guajará-Mirim, eles iam buscar apoio lá em Cuiabá ou buscava apoio em Manaus? Buscava apoio, claro, em Manaus, porque era mais próximo e mais viável, devido a não ter os trechos encachoeirados do Rio Madeira, a alcançar Cuiabá. E ainda tem a questão da inclusão do município de Lábrea na área do território federal do Guaporé, revelou-se problemática. Por que problemática? Apesar da proximidade de linha reta até o ponto ser de 190 quilômetros, ou seja, quase 200 quilômetros em linha reta de Porto Velho a Lábrea, a inexistência de estrada fazia com que os habitantes de Lábrea percorressem todo o rio Purus até chegar na foz do rio Amazonas. Depois chegava na foz do rio Amazonas, descia até a foz do rio Madeira e entrava no Madeira e subia o Madeira até chegar a Porto Velho, percorrendo 2.500 quilômetros de rio. Então, a estrada daquele momento, as estradas eram rios. E como sair de Lábrea para Porto Velho? Não podia fazer daqui, 190 quilômetros, está em Porto Velho. Não tinha estrada. Até hoje, se você quiser sair de Lábrea, você sai de Lábrea até o Humaitá e de Humaitá até Porto Velho. Até hoje é distante para ir para Lábrea, imagina naquele momento. Então eles tinham que pegar um barco, pegar o rio Purus, e até a foz do rio Amazonas, chegava lá no rio Amazonas, na foz do rio Amazonas, voltavam pelo rio Madeira até chegar a Porto Velho. 2.500 quilômetros percorriam. Então era inviável deixar essa comunicação. Então fizeram o seguinte: volta Lábrea para o Amazonas. E Santo Antônio? O que vai acontecer com Santo Antônio? Que passou a ser do território federal do Guaporé. Vamos ver o que acontece. Na tela. Essa situação vai ser corrigida nos dois anos seguintes da criação do território do Guaporé. Lembrando, o território do Guaporé ela é criado em 1943. Certo? Só que, em 44, é assinado um decreto, 6.550, 31 de maio de 44. E depois, em 1945, é criado o decreto 7.470, de 17 de abril de 1945. Então, nós temos dois novos decretos. Um de 44, 6.550,
e outro de 45, 7.470. Porque se nós olharmos aqui, ó, cadê? O decreto 5.812 tinha criado o território federal. Lembra? De 13 de setembro. Vamos apagar aqui. Professor, apaga aí, que está muito bagunçado. Aí, ó. O decreto 5.812 tinha criado em 43, em 1943, o território federal do Guaporé. Agora, dois decretos vão corrigir esse problema. O decreto 6.550 e o decreto 7.470. O que que eles corrigem? Quais são os ajustes que eles vão fazer esse território, esse ajuste mais realista? É só nesse decreto que nós vamos ter o seguinte. A consequência desses dois decretos foi o retorno do município de Lábrea à jurisdição do Estado do Amazonas. Então, Lábrea passa, volta a ser do Estado do Amazonas. Não pertence mais ao território federal do Guaporé. E nós temos um município que estava em decadência. Porque sua população começou a migrar para Porto Velho, e ele vai basicamente desaparecer. O município do Alto Madeira, Santo Antônio do Rio Madeira, que era o Alto Madeira. Ele vai ser anexado ao município de Porto Velho. Então, sai o Alto Madeira e sai Lábrea. Agora, Porto Velho, agora o território federal possui apenas dois municípios. Restam, então, só dois municípios. O município de Porto Velho, que pegava o distrito de Abunã, pegava Ariquemes, pegava Calama, Jaci-Paraná e Rondônia, que é Ji-Paraná, lá em Ji-Paraná, que era chamado de Rondônia. E Guajará-Mirim, que pega Pedra Negra e pega o Príncipe da Beira. Depois, claro, vão se tornar outros municípios aqui, vão ser formados outro município. Então, agora, o território federal do Guaporé, a partir de 1945, ele só tem dois municípios, Porto Velho e Guajará-Mirim. Mudou-se o cenário. E Juscelino? Qual é essa relação de Juscelino? Nós já vimos a relação de Getúlio Vargas. Getúlio Vargas visita, Getúlio Vargas assina o acordo de Washington, Getúlio Vargas, ao vir a Porto Velho, tem essa relação com o Aloísio Ferreira. E Getúlio Vargas, em 1943, ele cria o território federal do Guaporé e coloca como primeiro governador esse que era administrador da estrada de ferro Madeira-Mamoré, chamado Aloísio Ferreira. Aloísio Ferreira, então, ele tem essa visão de desenvolver o Estado. Era bem visionário. Não é à toa que Aloísio Ferreira foi governador, depois foi deputado federal por 3 mandatos. Ficou aí um bom tempo dentro desse contexto político. Então, nós sabemos essa relação entre o Estado de Rondônia e o governo Getúlio Vargas. Só que também sabemos que, quando chegou em 1954, o que acontece com Getúlio Vargas quando retorna ao poder? Getúlio Vargas se mata, dá um tiro no peito, lá no Palácio do Catete, no Rio de Janeiro, que era a capital do Brasil. A morte de Getúlio Vargas cria uma incerteza no Brasil. Os militares que estavam doidos para tomar o poder ali vão começar a se afastar, vão se assustar com essa morte de Getúlio Vargas. Vai ser como se bate assim no formigueiro, assim, as pessoas se afastam. E agora, o que fazer do Brasil? O Brasil tem um problema de sucessão. Quem vai suceder o Brasil? Nós temos uma nova eleição. Quem ganha? E olha que a Constituição de 1946, que dizia que o mandato de presidente da República era de 5 anos. Quem ganha essa nova eleição vai ser ele, Juscelino Kubitschek. Juscelino Kubitschek, pela primeira vez, o governo militar vai intervir para garantir a democracia, que foi a posse de Juscelino Kubitschek. Lott vai intervir
para que ele garantisse democraticamente que Juscelino Kubitschek tomasse posse, porque havia uma movimentação já golpista de não quererem deixar Juscelino Kubitschek tomar posse. O Exército vai dizer, não, nós vamos intervir para garantir a democracia. Que eu acho que esse é o papel do Exército, garantir a democracia nacional. E Juscelino Kubitschek, então, toma posse do Brasil. Juscelino Kubitschek, ele tem uma aproximação muito grande com o Estado de Rondônia. Inclusive, é ele que, pela lei proposta por Áureo Botelho, lá aquele deputado federal do Amazonas, que nasceu aqui em Santo Antônio do Rio Madeira, transforma o nome do território. O território que era Território Federal do Guaporé agora vai ganhar um novo nome, Território Federal de Rondônia. Vamos ver essa relação de Juscelino Kubitschek com o Território Federal do Guaporé e com o Território Federal de Rondônia. Na tela para vocês. Aqui essa imagem, vamos voltar só essa imagem aqui. Aqui é quando ele sobe no trator e derruba a última árvore como símbolo de progresso. Isso ele estava lá em Vilhena, o Juscelino Kubitschek. A ideia de homenagear Rondon não foi esquecida, porque se tentou homenagear Rondon, mas Rondon não queria ser homenageado. Rondon não gostava de querer ser homenageado por Getúlio Vargas. Mas não foi esquecida. Aí, em 1956, o deputado federal Áureo de Mello, membro do PTB no Amazonas e natural de Abunã, que propôs a modificação do nome do território para Rondônia. Rondônia. É ele que propôs. Mas será que a ideia foi dele? Eu quero lembrar a vocês que nesse período, Joaquim Vicente Rondon era deputado federal. E Joaquim Vicente Rondon, que era sobrinho do Marechal Cândido Mariano da Silva Rondon, propôs essa lei, foi criticada, ele vai jogar no colo do Áureo de Mello, dizer, olha, propõe essa lei aí. O Áureo de Mello vai propor essa lei. Porque precisava ser este homem aqui. O Guaporé é um grande rio, é importantíssimo rio, mas precisava ser esse homem aqui, o homenageado. E como homenagear esse homem? Na tela para vocês. A proposta foi concretizada quando o presidente Juscelino Kubitschek de Oliveira assinou a lei número 2731, de 17 de fevereiro de 1956. Juscelino Kubitschek assina essa lei, 2731. Nós estávamos no mês de fevereiro, 17 de fevereiro. Neste momento, o território federal do Guaporé passa a ser chamado Território Federal de Rondônia, em homenagem a Cândido Mariano da Silva Rondon. Aquilo que Roquete Pinto tinha falado lá em 1915, as terras de Rondônia agora se concretizava. O presidente Juscelino Kubitschek, recepcionado em Vilhena aqui pelo governador de Rondônia, Paulo Nunes Leal, em 1960, aí, ele sendo recepcionado. No 8º governo territorial, o mineiro de Carangola, aí, Paulo Nunes Leal, convenceu o presidente Juscelino Kubitschek de Oliveira a levar de fato o Brasil para o Oeste, conforme plano de Getúlio Vargas. Rondônia tinha apenas 1.000 habitantes. E Paulo Nunes Leal, ele vai... Aqui, ele, juntamente com o governo do Amazonas, vão pressionar Juscelino Kubitschek a fazer aquela estrada que Aloysio Ferreira já tinha começado, aqui já rasgar o interior pelas linhas telegráficas, e eles vão convencer. Juscelino, nós precisamos que você faça a estrada daqui. Vai ser Juscelino que vai rasgar a 029, que depois se transforma na 364. Mas nós vamos ter uma aula só sobre isso.
Também. Na tela para vocês aí. Senhor presidente, olha a frase, daqui é um diálogo de Paulo Nunes Leal com Juscelino Kubitschek. Por isso que tem esses tracinhos aqui, porque é um diálogo de Paulo Nunes Leal com Kubitschek. Senhor presidente, o senhor já ligou Brasília a Belém e a Porto Alegre. Está ligando a Fortaleza. Por que não completa o outro braço da cruz construindo a rodovia Brasília-Acre? Uai, Paulo, disse o presidente. E pode? Paulo Nunes Leal responde para o presidente. Pode, presidente, mas é negócio para homem. O presidente responde. Então, vai sair. Nisso, meus queridos alunos, vem cá comigo. Nós temos aí, então, neste momento, o projeto da construção da BR-029, que depois se transforma em BR-364. E essa é a saga do estado de Rondônia. É a saga da construção de um estado pujante, um estado que ele nasce como uma nova estrela. Primeiramente como território federal do Guaporé, depois como território federal de Rondônia. E aí, em 1981, que nós vamos ver quando nós estivermos falando sobre Jorge Teixeira de Oliveira, nós vamos ver ele se transformando em estado de Rondônia. E encerramos nossa aula por aqui. Olha aqui o CPA aqui atrás de mim, Centro Político Administrativo, Palácio Complexo Rio Madeira. Encerramos nossa aula por aqui. É mais uma aventura de história. Você nos acompanhou com essa aventura de história fabulosa. Daqui a pouquinho nós teremos a revisão e teremos a atividade desta aula. Espero você até lá.